Santa Cruz, Zona Leste do Rio de Janeiro, certo? Mantém na voz. Aí. Eu represento o hip hop, eu sou MC Tormente. Um salve pro Magneta, muito tempo tá contente. Um salve pro Neo, todo mundo que tem sua vez. E pra rapaziada, até da Raul Cortez. Não tenho treta com Caxias, eu só tenho treta com quem fala pra caramba e tá de barriga vazia. Tem gente que reclama muito de barriga cheia e fala mal de mim apenas porque fui pra aldeia. Mas fazer o quê? Tem dia assim de sereia. E meu mente agora tá cheio de mina feia. Só que eu sou tipo pirata no meio do barco. Eu sei que eu vou nadar e no final eu nunca vou morrer na areia. Eu faço tudo aquilo que eu quero em qualquer segundo. MC de 2-0, eu tenho um flow de vagabundo debochado. Você fica bem puto comigo, porque tua mente representa na arte do improviso. Eu tenho 18, eu tô lembrando do dia que o Sharpie fomos lá pra passarela 8. Lá pra passarela 8, o Sharpie desenrolou com o traficante e comprou 5 biscoitos. Assim que foi, essa roda que a gente colou. E no final, o freestyle sempre chega e comprovou. Tô fechado com a Alcateia, que é o bonde do Zag, e com a tropa do Barba, que é tiro no Kojak. E sabe que eu faço freestyle e eu vou ser eleito. Represento Santa Cruz, pô, arma no peito. Para a comunidade, o rap com amor. Para a comunidade aí, pô, para o morador. Geral colando junto no conjunto. Por isso quando eu faço rap eu tô no assunto. Eu represento todo mundo aqui, tá comigo e aqui não se veste. Tinha RJ, hashtag Zona Oeste.